E além de equipes de saúde, já atua na região Yanomami uma comitiva do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Algumas das denúncias estão ligadas à insegurança dos líderes indígenas, medidas urgentes de saúde e violações de direitos humanos contra crianças e adolescentes. Há 10 dias, o governo federal decretava estado de emergência para socorrer o povo Yanomami de Roraima. De 2019 a 2022, foram registradas 570 mortes de criança desta etnia. Mas os dados podem estar subnotificados e os números podem ser maiores. A prioridade, certamente, é garantir a proteção da infância diante da malária, da desnutrição, que geraram essas mortes nesses últimos anos. Nós temos uma dificuldade muito grande no que diz respeito a transporte, porque os carros que os conselhos tutelares usam em todos os municípios, a maioria são carros que não são tracionados e tem uma dificuldade muito grande. O crescimento do garimpo tem afetado diretamente a saúde dos indígenas. Em 2022, foram registrados 5 mil hectares de garimpo dentro da terra Yanomami, um aumento de 300% em relação a 2018. A garantia da proteção de indígenas ameaçados por garimpeiros é outra preocupação da comitiva. Para a secretária executiva do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, houve descaso do governo federal nos últimos anos. Há elementos fortes de que houve uma deliberada omissão em relação a políticas públicas, né? Nós precisamos entender essas responsabilidades e encaminhar o tratamento delas devidamente.